Pessoal, meu pé de manjericão já tá plantado, ó. Agora eu vou molhar um pouco ele, olha, gente. Molhei, tá vendo, ó? Aqui a minha horta já tá molhada. Olha a minha florzinha que eu plantei, ela é fofa, né? Olha isso. É bom pra proteger de algumas pragas. Eu plantei a flor do cravo, aquela lá, só que a minha morreu, gente. Aí eu vou comprar outra pra plantar, ó. As mudas já tá plantada, já tá aqui. Esse canteiro já tá molhado. Olha esse canteiro novo que eu fiz ontem. Meu suporte. Ali, ó. Meus pés de o meu alface. Aqui tem outra pimenta. E ó, o sol batendo lá na montanha, tá vendo? Se mostrar, atrapalha um pouco. Então é isso, gente. Graças a Deus, minha horta já tá molhada. Bom dia a todos, galera linda. Que Deus abençoe o dia de vocês.